santificado seja o vosso santo nome. Venha a nós o vosso reino e seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia, dai-nos hoje, Senhor. Perdoa, Pai, as nossas dívidas, assim como nós perdoamos nossos devedores. Não nos deixeis cairmos em tentações, mas livrai-nos, Senhor, de todos os males. E que assim seja.
Sabasta loca,
imortalidade. A Santo Massa Gamaya, Tamasoma Jyoti Gamaya, Nichola Haritam Gamaya. A Santo Massa Gamaya, Tamasoma Jyoti Gamaya, Nichola Haritam Gamaya. A Santo Massa Gamaya, Tamasoma Jyoti Gamaya. Om Ganga Jabataye Namaha. Om Ganga.
Thank you.
But I never let it get me down. So my name is
Thank you.
Thank you.
Shiva, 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 Shi
coração do árabe. Ó Senhor, faz com que o tempo que eu tenha de vida seja tão puro, perfumado e transparente, como a cânfora que se consome no fogo, irradiando a luz e o calor do amor ao meu redor. E quando a minha vida terminar, que não fique nada de mim, para que não esteja sujeito a uma nova instância sobre a terra, em meio ao prazer e à dor. Come on.
Perceba, o universo inteiro está dentro de você. Ele foi criado pela vontade de Deus. Deus cria o universo e o sustenta a cada momento. E no final, o universo se funde em Deus, a fonte de sua origem. O universo não é uma manifestação da matéria. Ele é uma manifestação de Deus. O cosmos inteiro é abrangido pelo divino. Uma manifestação visível do Criador. Nada no universo, nenhum ser, nenhuma criatura pode ser concebida onde Deus não estiver. Deus habita em todos, penetra o cosmos inteiro, brilhando. Cada há somente Deus. O homem a todo momento vê o universo ao seu redor. Declara que não vê Deus. Deus é a própria encarnação do universo. Busque esta consciência. Prepare-se para manifestar a divina consciência. Deus é a causa por trás do universo, e a criação inteira compõe Deus. O mesmo Deus habita todos os seres. O cosmos representa a natureza expansiva do Criador. Percebam pelo discernimento. Todos os poderes estão em vocês. Todos os poderes estão em vocês. Vindos do Espírito de Deus, dentro de cada um de vocês. E reconheça, o universo inteiro está dentro de vocês. Deus nos dotou com força, com vontade. Existe uma imensa força latente em todos vocês, e esta força os habilita a tudo. Suas realizações são vislumbres do potencial divino latente em você. Tudo que o homem necessita ter é vontade e determinação. Assim realizará. Assim alcançará. Não se esqueçam do poder do Espírito de Deus.
Não coloquem a confiança no corpo e na mente. Depositem a confiança em Deus. E assim, todos os esforços frutificarão. Confie no Senhor, a fonte de todo poder. Prossigam até o melhor de suas capacidades.